Cumprimento a todos, aqui é o pastor José Carlos Carvalho, estamos juntos para mais um devocional matinal. Uma palavra do coração de Deus diretamente para o seu coração. O texto que vamos meditar hoje encontra-se no livro de Atos, capítulo 28. Atos, capítulo 28, nós vamos ler o versículo 1 e 2, que diz: Uma vez em terra, descobrimos que a ilha se chamava Malta. Os habitantes da ilha mostraram extraordinária bondade para conosco. Fizeram uma fogueira e receberam bem a todos nós, pois estava chovendo e fazia frio. Então o tema de hoje é acendendo uma fogueira. O texto em apreço conta a história do apóstolo Paulo depois daquele naufrágio no capítulo 27, e eles vão acabar chegando aí são e salvos com vida nessa ilha que ele descobriu que chamava-se Malta. Chegando lá, por causa da chuva e do frio, o apóstolo Paulo e todos os que estavam no navio foram bem recepcionados por esses habitantes. Em algumas versões da Bíblia chamam eles de bárbaros. Veja que coisa interessante. Os habitantes, além de tratarem eles com singular hospitalidade, ou extraordinária bondade, fizeram uma fogueira para aquecer tanto a Paulo quanto seus amigos, porque estava frio. E eu queria chamar a atenção a você hoje. Quantos amigos nossos estão frios na fé? Deixaram que a tempestade da vida esfriasse, molhasse o seu ânimo, a sua conduta, a sua disposição, a sua motivação, e se encontram frios na fé. Cabe a nós fazermos como fizeram esses habitantes daquela ilha, tratar essas pessoas com extraordinária bondade, com singular hospitalidade e acender uma fogueira espiritualmente ou emocionalmente. Fazer com que essas pessoas se sintam aquecidas, fazer com que essas pessoas tenham capacidade para combater a frieza espiritual em que estão passando. Deus quer usar você da mesma forma como Ele usou aqueles habitantes da ilha. Aqueles habitantes da ilha não tinham conhecimento de Deus, mas uma coisa eles sabiam: ser humanos. Eles eram seres humanos e eles sabiam ser humanos. Tratar com humanidade as pessoas, mostrar hospitalidade, mostrar bondade e suprir as necessidades imediatas daqueles que estavam lá com frio, todos encharcados por causa da chuva e por causa daquela tempestade. As pessoas que estão ao nosso redor, muitas delas estão decepcionadas, enfrentando tempestades espirituais, tempestades emocionais, se sentindo com frio, frieza espiritual, frieza emocional, e aí estão dependendo, necessitando urgentemente de alguém para aquecer as suas mentes e os seus corações. E quem sabe se você não pode ser esse agente de Deus para acender uma fogueira espiritual, para acender uma fogueira emocional e ajudar essas pessoas que estão passando por esse momento de frieza, que estão encharcados com decepções, que estão frios, apáticos a tudo que está ao seu redor. Faça como esses habitantes de Malta. Trate as pessoas com humanidade, com hospitalidade, como diz aqui nessa versão na NVI, com extraordinária bondade. Acenda uma fogueira no coração deles para que eles se sintam aquecidos e saibam que não estão sozinhos, e saibam que tem alguém velando, os ajudando e contando com a restauração deles. Seja um instrumento de Deus na vida dessas pessoas. E se você é uma dessas pessoas que se sente encharcado por algumas tempestades da vida, que se sente nesse estado de frieza espiritual, eu quero dizer para você que Deus quer colocar pessoas ao seu redor. Deus quer confortar o seu coração e aquecer através da ação do Espírito Santo. Ele quer fazer com que você se sinta protegido
se sinta cuidado, amparado e se sinta aqui numa situação de hospitalidade. Deus quer te aquecer, Deus quer usar você para aquecer essas pessoas que precisam. Se coloque na mão de Deus. Veja que Paulo, mais adiante aqui nesse texto, ele começa a pegar gravetos para que a fogueira não se apague, para que o fogo continue lá ardendo, para que a chama continue lá acesa. Quem sabe você não é um desses gravetos, ou você pode colocar gravetos na fogueira espiritual e emocional para aquecer os corações dessas pessoas que se sentem frágeis, que se sentem numa friagem espiritual e que se sentem encharcados por decepções da vida. Deixa Deus te usar, abençoe a vida das pessoas, acenda uma fogueira para elas, seja um graveto para que a chama do Espírito Santo esteja acesa, aquecendo os corações. Que Deus te abençoe grandemente. Pai querido, em nome de Jesus, eu peço que o Teu Santo Espírito entre com providência na vida dos Teus servos que estão assistindo esse devocional. Faze-os se sentir aquecidos pelo Teu Santo Espírito Santo e pelos Teus santos servos que estão aí te servindo. Ajuda eles, Pai, para que vençam toda a frieza espiritual, toda a tempestade emocional e espiritual. E use os Teus servos também para serem canal de bênção na vida dessas pessoas, para serem como gravetos e como uma fogueira, mantendo os corações e as mentes dos Teus servos aquecidos. Eu peço isso em nome de Jesus. Que Deus te abençoe grandemente. Não esqueça que hoje não é apenas mais um dia, é um milagre de Deus na sua vida. E viva esse milagre, seja um agente de milagre de Deus na vida das pessoas. Não esqueça também de acessar o nosso link lá no canal do YouTube, dê sua curtida, faça o seu comentário, inscreva-se se você não é inscrito, compartilhe esse devocional com seus amigos e peça para que eles também se inscrevam. Deus te abençoe grandemente.